Então, moça, eu só falo uma coisa. Com Exu ninguém brinca. Entendeu, moça? Provocar, né? Chatera mesmo. Pode brincar até com o meu cavalo. Mas com eu, Figueira, não brinca não, moça. Porque a mãe vai vir te rastejando na minha porteira pra pedir desculpa e perdão. Mas ontem eu não saio da maior. Você, o rapaz, um escuro ali, eu aqui conversando aqui em casa, falando as coisas, o rapaz fazia um sinal pra mim toda hora, com o dedo, né, que tinha que falar comigo. Eu falei, fazia sinal pra ele que tava culpada, né? Aí o cara tava ali em pé, com uma touca vermelha na cabeça, não sei nem o que, que é aquilo. Um chapéuzinho listrado, vermelho e branco, sabe? E toda fazendo sinal, sinal, olhava assim, tirava a vista, entrava pra dentro de casa. E olhava de novo, o cara tava em pé ali, fazia sinal. Mandou bilhetinho. Queria encontrar comigo. Te amo. Te amo, te que não quero. Sei o que é, te quero. Só vou te cavalo. Aí quer dizer que... Aí ele cansou de ficar ali me paquerando, foi embora, né? Quando eu fui pra casa da minha mãe ontem, de tarde, ele tava na rua 2. E segurou meu braço, não quis me largar de jeito nenhum, querendo pagar cerveja. E como eu não sou chegado Dundum, né? Que é escuro, né? Essa que é a novidade. Eu não sou chegada a Dundum. Quando a Figueira falou que ia deixar ela ficar apaixonada por 7 homens pretos, né? Até agora só apareceu um negão, né? Um negão só. Coisa que ela nunca teve foi homem escuro, né? Já tá acontecendo, ela. Paguei se apaixonar não, paguei pelo baiano, né? O negão mas imenso. Preto, coisa que ela nunca te ama, queria, né? Diferente, né? Cara, eu sei que eu sou... Nem pra onde que eu vou começar a te dizer que eu sou o quê? Olha, ai, eu me sinto maravilhosa, me sinto bonita, atraente, eu me sinto tudo. Já aconteceu isso comigo, de eu ir para uma festa, e simples, muito simples. Quando eu cheguei lá, a Creuza falou, Sandra, o que, que você tem? Eu falei, por causa de quê? Ela falou, olha, 5 homens já chegaram perto de mim, falaram assim, olha, um dia eu ainda vou transar com aquela mulher muito boa. Quem é essa mulher, Creuza? Sabrina chegou, eu falei, Sabrina? Eu falei, não é possível, a dona Sete deve estar do meu lado. A Sabrina, por quê? Eu falei, porque olha só, o meu traje, do jeito que eu estou, 5 homens me querer de uma vez. Aí Sabrina falou, ah, Pombadira hoje está do seu lado. Eu falei, realmente, está do meu lado. Toda mulher tem Pombadira. Todas as mulheres têm Pombadira. Você mesmo, você tem. Eu amei alguém, mas esse alguém não me amava. Eu amei o sol, eu amei a lua. Lá na encruzilhada eu amei seu tranca-rua. Eu amei o sol, eu amei a lua. Lá na encruzilhada eu amei seu tranca-rua. Sou muito desgostosa da minha vida. Paixão é só pra quem não tem o que fazer. Ela já fez muito eu sofrer, essa Pombogira, Zé de Calunga. Ainda me faz um pouco sofrer ainda. Mesmo eu estando casada, ela faz um pouquinho. Não é bom meter Pombogira na vida sexual, não. Isso atrapalha. Isso atrapalha porque quando ela quer ajudar, ela ajuda. Quando ela quer tirar, ela tira. Se eu gosto da pessoa amada também, gosto quando não me faz raiva. Mas eu gosto dele também. Gosto dele, pilantra. Eu vigio. Eu vigio pra mim não ter a mesma decepção que eu já tive no passado. Então eu sou que nem ela. Ela vigia o que é dela e eu vigio também. Thank you.
ela, a mulher pode não saber que tem, mas ela carrega, ela tem uma pombagira com ela. Mulher que tem pombagira fica mais piranha, fica mais assanhada. Eu acho que depois de porta fechada, tudo é válido. Só que não interessa a ninguém lá fora, né? Uma coisa que fica pro casal. Olha, o homem sempre mandou na mulher, né? E os Exu, a mesma coisa, os homens mandam na mulher. Hoje é meu dia. Fazer aquele amor de gostoso. Eu tiro a roupa, jogo pra lá. Faço uma bagunça, jogo pra lá, agarro o ido, beijo. Bora mesmo pro banheiro. A gente vai pro banheiro, começa a tomar banho, se esfregar um no outro. Aí vem, esfregou o banho nele e dá banho em mim. Entendeu? É muito gostoso. Tem que fazer geral, que a gente consegue prender mais homem. Não é através de feitiço que a gente prende homem. Eu rolo posição pra lá, rolo pra cá. Mexe, faz posição pra lá, posição pra cá. As minhas colegas mesmo falam, Luiz, eu não sei como você consegue tanto homem na tua vida. Dá conta. Mas quem tem a pombagira realmente de frente não para com o homem, não. Porque ela já dá um brilho, né? A gente já bota um brilho mesmo, aí chama atenção. Quando eu morrer, minha alma vai direto pro inferno. Aí vai virar uma pombagira, né? Ou enxum, qualquer coisa, tem que virar. Aí incorpora já em outra pessoa. Eu já errei com você, moça? Com não, nunca. Da outra vez também foi certo. Ia! Ah. E meu irmão tá entrando de chuchê, abandonando chuchê a casa, né, moça? Você quer e deixa de bem pra esse ambroso. Eu gosto muito dele, dona Figueira. Ia! Lucifer. Ferrabras. Satanás. Satanás. A força do diabo. A força do diabo. É força maior. A força maior. Salve, dona Figueira. Salve, dona Figueira. Salve, Lucifer. Salve, Lucifer. Ferrabras e Satanás. Ferrabras e Satanás. Salve, Bojebu. Salve, Bojebu. E salve todo o povo da magia negra. Salve todo o povo da magia negra. Salve, seu Tiriri. Salve, seu Tiriri. Salve, a Pombagira Carunga. Salve, Pombagira Carunga. Salve, Maria Murambo. Maria Murambo. E na fé. E na fé. De Boitatá. De Boitatá. Que fulano fala o nome do seu moço? Do meu marido? Isso. Que Mário Conceição de Souza. Não tenha sossego. Não tenha sossego. Aonde que ele está? Aonde que ele está? Na hora de comer. Na hora de comer. Na hora de beber. Na hora de beber. Namorando. Namorando. Dormindo. Dormindo. Tudo que ele fizer. Tudo que ele fizer. Que ele pense em mim. Que ele pense em mim. Na fé de dona Figueira. Na fé de dona Figueira. Eu sempre pedi na dona Figueira pra botar um homem no meu caminho, um homem bom. Que eu não sou de farra, não gosto de... Tá trocando, né? Eu não sou atrevida, não, mas eu gosto do homem atrevido. Eu fui comprar um bujão de gás. Tava com uma calça cuquia amarela e uma blusa rosa. E ele tava nesse barco, fui comprar o gás acabou fora de hora. Ele tava lá, bebendo uma cerveja. Uma coisa, assim, estranha, assim, aquele fogo. Uma coisa bem comovente. Queria ficar com ele pra sempre. Mas eu não pude escolher ele e ficar mal com meus santos, né? Tive que escolher o santo. Posso sair, posso me divertir, mas sempre vem aquela lembrança dele. Eu gostaria que ele parecesse, que eu procurar ele, não vou mais. Queria que ele viesse, mesmo como amigo, né? Pra gente conversar, tomar uma cerveja, ficar à vontade. Quem sabe que acontece tudo de novo. Não vale a pena sofrer, né? Porque é muito ruim sofrer. Se sofrer com o homem ali do lado, tá ótimo, mas sofrer sem ter ele...
Olha, um mulatinho gostoso. Não, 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 castigo. Todo mundo me condena porque gosto de alguém. Dizem que não vale a pena, que esse amor não me convém. Ah, se eu pudesse controlar meu sentimento, eu não pensaria nela em nenhum momento. O que será isso? Será que é feitiço? É mais que feitiço, um doce feitiço. Cortiços têm um importante papel na história da habitação popular na cidade do Rio de Janeiro. No final do século XIX, período de acelerado crescimento demográfico, representavam a solução de moradia para as camadas de baixa renda. Habitações precárias eram erguidas do dia para a noite, a partir de recursos provenientes do pequeno capital comercial. Antigas residências nobres eram divididas e subdivididas para uma demanda cada vez mais acentuada pela crise da habitação. Também conhecidos como casas de cômodos, estalagens ou vilas, os cortiços se constituíam em moradias coletivas de aluguel, onde muitas vezes a superlotação contribuía para as más condições de higiene. De uso comum eram os banheiros e os tanques de lavar roupa, mas em alguns casos a cozinha também era coletiva. Por meio do discurso sanitarista, o Estado passa a fiscalizar a construção e a manutenção dessas moradias. Muitos cortiços são demolidos, principalmente no período de 1902 a 1906, quando o prefeito Pereira Passos realiza a maior transformação ocorrida no espaço carioca até aquele momento. A abertura de novas ruas e o alargamento de outras desabrigaram um número considerável de pessoas que passava a se apinhar nos cortiços que sobreviveram ou a subir os morros adjacentes. Não moro em casa de cômodo, não é por tendedo não. Na cozinha muita gente sempre ganha alteração. Batuque na cozinha assim a não quer, por causa do batuque eu queimei meu pé. Batuque na cozinha assim a não quer, por causa do batuque eu queimei meu pé. Então não pula na cumbuca, não me espante o rato, se o branco tem ciúme que tira o mulato. Eu fui na cozinha pra ver uma cebola, o branco com ciúme de uma tabuleola. Deixei a cebola, peguei na batata, o branco com ciúme. Todo mundo, agora todo mundo levanta cedo, todo mundo faz seu trabalho, todo mundo pra escola. Os que tem pra fazer as coisas em casa vão fazer em casa, os que tem pra lavar roupa vão lavar roupa. Cada um tem sua vida para tratar. As mães, umas vão levar os filhos na escola, outras vai trabalhar. Os que trabalham por aqui, que fica trabalhando por aqui mesmo, e todo mundo tem uma vida para contar. Eu morava aí na casa da minha mãe, então como era muito pequeno lá, né? Esquentava muito, minha mãe estava sempre reclamando. De manhã não podia dormir até mais tarde. Aí o rapaz que morava aqui faleceu e eu vim para cá. Aluguei isso aqui, mas ninguém queria, porque isso aí já tinha caído tudo, né? Tava tudo caindo. Que a senhora que mora aí em cima, ela é muito boazinha, joga água. Isso aqui, como vocês estão vendo, é água que ela joga, né? Aí eu vim, consertei, as paredes tava tudo caindo, o chão tudo
Não tinha esse... Não era isso aí, tudo ruim. Isso aqui era barro. Não tinha banheiro, não tinha pia aqui, né? Então, eu que coloquei tudo isso. Foi eu que fiz tudo isso. Aqui, em parte, é melhor porque é tudo perto, né? Eu não pago condução para nada aqui. A maioria da comida que eu entrego, tudo é firma aqui na rua. É gráfica. Mais esse negócio de gráfica, entendeu? Eu entrego mais negócio de gráfica. Tem uma imobiliária ali na Júlio Lopes de Almeida que eu entrego. Casa de doce, entendeu? É assim. Bom, não era bom. Quando eu vim, que eu tive... Quando a gente era sem filho, eu trabalhava fora e tudo, não achava tão difícil. Mas depois que eu tive criança, que chegou criança, eu tive que fazer um banheiro, porque achava muito difícil lá no banheiro coletivo. A criança era muito difícil, ruim mesmo. Aí eu não gostava daquele tipo de banheiro e providenciei para fazer esse banheirinho aqui. Cozinhava no lugarzinho assim, ao lado da salinha. Aí depois me deu essa ideia de puxar essa cozinha para cá, esse pedacinho, para fazer essa cozinha pequena. A mini cozinha e um mini banheiro, mas que dá pra gente ir ajeitando. Quando eu cheguei aqui, só tinha esses três combozinhos, que é essa sala com esse quarto e essa aqui era a cozinha. Aí depois a minha filha foi ficando mocinha, eu dividi, fiz uma parede aqui no meio e botei a cozinha pra cá e fiz o quartinho pra ela ali. Aí depois ela casou, foi embora. Aí eu fiquei, eu e meu marido e os dois, o menino caçula, que é o Antônio Carlos. E depois eu falei assim, ele andava muito doente. Tinha banheiro coletivo, não tinha banheiro aqui dentro de casa. Eu, para falar a verdade, eu não ia nem nesse banheiro aí. Esse banheiro coletivo. Eu saía de manhã, chegava à noite. Tomava banho lá no trabalho. Assim, final de semana, eu tomava até um banho de bacia para não ir nesse banheiro. Aí eu mandei fazer essa cozinha, esse banheirinho. Que aí onde é a cozinha, era uma varandinha cheia de flores, cheia de plantas, sabe? Eu mandei fazer a cozinha e o banheiro, para ficar maiorzinho. Mas não era assim. Depois que ele morreu, é que eu mandei fazer, dar uma limpezazinha, né? Depois que ele faleceu, foi que eu mandei arrumar. Porque com ele doente, eu trabalhando fora, aí não podia fazer nada, né? Ficava só dentro de casa, não podia eu mexer em obra. Aí depois que ele faleceu, eu aluguei um quarto do outro lado, passei as coisas para lá. Aí que eu mandei quebrar tudo, meu sobrinho veio e botou esse piso. Até não está terminado, não, porque aí a avenida acaba ou não acaba, eu tinha que mandar botar piso no banheiro, botar no quarto. Mas que esse negócio fala que a avenida vai acabar, eu parei. Aí não continuei as obras, agora estou esperando a solução para ver o que, que vai dar, né? Isso aqui é... já foi muito bem, isso aqui já foi muito bom. Agora que não está subindo mais, sabe? Porque isso aqui era uma vila muito bacana, não tinha moradores em cima, só tinha rapaz solteiro. Agora que está tipo de uma favelinha, todo cheio de panos, cheio de muita gente, assim, que não pode falar. Era muito bacana, muito limpinho. Agora é que está tudo isso. Tinha uns portugueses aqui, aí que compraram essa loja, essa coisa aí. Agora está esse discurso, você está vendo, tudo aqui já caindo, a Defesa Civil já veio aí. Já está condenando já a Defesa Civil. Isso aqui foi muitos anos, foi quartel da cavalaria. Aqueles tanques ali eram os animais que bebiam água. Era. Tinha, eu ainda alcancei uns lampiões de tipo bronze, né? Com aquela luz de querosene. Ainda alcancei. Quer dizer que aqui eram os animais, em cima eram os soldados. Olha lá aquelas galhas lá, os soldados. Depois acabou o quartel e passaram a alugar. Aqui não era assim, não. Ele todo ano limpava essa vila, todo ano, ele limpava tudo. Tá? E nós em casa, por dentro, também ajeitava. Mas agora, meu filho, isso aqui é hora que eu vi bagunça. Tem um advogado, mas às vezes não tem. O pessoal aqui é rebelde. Você sabe que nós aqui estamos no gato da luz e da água?
sabe dessa que nós estamos no gato aqui? Da luz d'água. Quem está fornecendo luz para nós aqui é o seu Paulo ali da oficina. Se ele não estiver na oficina, é ele. Que a Light já veio e carregou o relógio. É só abusado. Se paga uma mixaria. Eu tenho vergonha de dizer o aluguel que eu pago. Tenho vergonha. Porque eu disse, você não acredita. Não dá nem para dois quilos de carne. Não acredita? Não há necessidade, né? É só muito, muito relaxado. Quando vem aquele prazo do pessoal se mudar, que não sabe para onde ir, vem um prazo, que a gente não vai se mudar assim antes da hora. Tem que vir um prazo para se mudar, né? Eles pegam tudo num caminhão, botam e levam para, como é, vira fazenda, sei lá, um negócio aí. E já tá os números aí dos barracos, assim estão dizendo. Eles vieram fazer essa marcação aí, disseram pra gente que não sabe quando vai ser isso. Que é por agora, por não sei quando vai ser, mas que um dia pode acontecer, né? Quem disse que vai acabar é o próprio Dr. Wag, que disse que esse Américo comprou a avenida, porque a avenida não era desse Américo, ele comprou do seu Tomás. Conhece o Tomás, né? Aí diz que vai acabar, veio a Defesa Civil aí, e botou opção de coisa escrita aí, diz que ia acabar, e apavorou todo mundo. Eu não me apavorei, não. Falei assim, não, se acabar isso não é da gente, tem que sair mesmo, né? A ameaça, eu posso ser o dono. Eu não é dono nenhum, mas juntar o Tomás, que é comandava aqui, junto com o Genro, né? Que é esse tal Dr. Vargas, para mim foram eles. Fizeram isso aí e chamaram, combinado com a Defesa Civil, fizeram esse truco aí. Isso aí é um truco. Isso, a avenida está ruim, eu sei, mas tem outras avenidas aí pior do que esta. Se eu entrar lá dentro do 43 e examinar aqueles quartos todos, está pior do que estes, lá na outra avenida. E não houve nada disso. Não houve nada do que está acontecendo aqui. Aí ele bota nós para fora, que é para ele ficar para a avenida livre, pode fazer um prédio aí, um edifício, pode fazer qualquer coisa, não é? É para livrar isso, para ficar livre. Agora é pecado, né? Esse pessoal todo aqui atrás. Por exemplo, eu estou aqui há 39 anos, vim 54 patistas, já não estou, né? Agora a gente vai botar pé no rabo para a rua, né? Eu vou fazer tudo para ver se eu ganho qualquer coisa aí, né? Para isso eu estou legal. Pessoal não estão pagando, eu estou pagando. Eu vou pagar até o dia que vem mesmo aquela ordem. Com 3 meses, só tem 3 meses, aí eu paro de pagar. Tá? Todo dia primeiro eu estou ali, luz, tudo. É por isso que eles todos me adoram, até o dono mesmo, o Tomás. O advogado vem sempre aqui em casa. Eu tenho esperança de receber alguma coisa, né? Mas já vi dizer que é com a Defesa Civil que não se recebe nada, não sei se é verdade ou mentira. Eu não vou ser nem a primeira a sair, nem a última, só quando vir o prazo de... Todo mundo tem que se mandar, né? Quando vir aquele prazo, aí eu tenho que procurar para onde ir, para meus bagulhozinhos sair dentro do caminhão lá, para onde eles querem jogar.